Militares do Corpo de Bombeiros foram acionados ontem, referente a uma ocorrência de capotamento de um caminhão na rodovia MG-758, quilômetro 34, no município de Açucena. Os militares deslocaram-se com suas viaturas de Timóteo, São João Evangelista e também de Ipatinga. Chegando ao local, foi constatado que o veículo estava transportando uma carga de madeira e eucalipto, vindas de Capelinha e com destino à Mesquita. Sendo que, segundo relatos de testemunhas, o condutor veio a perder o controle em uma curva na descida de uma serra, vindo a colidir em um talude e posteriormente sofrer o capotamento às margens da rodovia. Sobre este assunto, eu converso com o Tenente Tirme, do Comando do Corpo de Bombeiros Militar, com sede em Ipatinga. Tenente, por gentileza, especifique como que foi a atuação de vocês, do Corpo de Bombeiros, o que aconteceu realmente de fato, especifique todos esses detalhes que foram desenvolvidos por vocês. Os militares foram acionados pelo 93 e, ao chegarem no local, constataram que se tratava de uma carreta transportando madeira que perdeu o controle na serra, vindo a colidir com o talude e, em seguida, capotando. Com a dinâmica do acidente, a cabine do caminhão ficou totalmente destruída, o que dificultou o acesso dos militares à vítima, que era uma pessoa de 39 anos, masculino, no volante. O condutor Reinaldo Nogueira Soares, de 38 anos, que conduzia o veículo na hora do acidente, morreu na hora da colisão. Quando os militares chegaram ao local, a vítima já estava sem vida. Tenente, o acidente aconteceu na noite de quarta-feira, ontem. Porém, o corpo da vítima só pôde ser retirado entre os destroços do veículo na manhã desta quinta-feira pelos militares do Corpo de Bombeiros e até mesmo com apoio de um guindaste. E por que, de certa forma, desta demora? É um local de difícil acesso? Como a cabine do caminhão ficou de cabeça para baixo, foi muito difícil acessar a vítima. Os militares tentaram usar o desencarcerador, que é uma tesoura pneumática, para cortar a chapa, mas ele não conseguiu, uma vez que a chapa retorcida ela tem uma resistência muito grande. Foi tentado cavar um acesso por baixo do caminhão para facilitar a alcançar o corpo da vítima, mas também não foi possível obter sucesso. Só foi possível conseguir retirar a vítima das ferragens pela manhã de hoje, quando chegou um guincho de 70 toneladas para auxiliar no trabalho. Obrigada, Tenente, pelas informações e parabéns pela atuação dos militares. O Corpo de Bombeiros agradece a deferência e deixa o alerta para a população em geral. Em caso de acidentes, chame imediatamente o Corpo de Bombeiros pelo 193 e evite ficar próximo ao local e, se possível, sinalizar com uma certa distância para evitar que novos acidentes aconteçam e que a pessoa que está ali também se torne uma vítima. Para o plantão policial, repórter Sandra Serafim.